nós estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto para a bola rolar. Você ligado na Globo vai acompanhar Bélgica e Canadá como adversário. Velocidade. Boa bola. Olha pra cabeçada perigosa. E o gol! Gol da Bélgica. Foi boa a bola, hein? Olha a chance. Olha que boa a bola. Dá pra bater no gol. Lukaku! Toque de cabeça. Weyrelt. Olha o Hazard. Dominou, improtegeu. Não tem espaço pra bater. Chegou perigosamente. Futebol na Globo, aqui é emoção. E o árbitro apita. Termina o jogo. A bola parou na quarta-feira. Na Globo, ela segue. O jogo segue. O Villani vem aí para apresentar. Segue o jogo na sequência. Continue ligado. Amanhã tem o Globo Esporte. Depois dos telejornais locais. Agora segue o jogo. Futebol na Globo. Aqui é emoção.